resumo da novela Quanto Mais Vida, Melhor, de 27 de dezembro de 2021. Lembrando que o resumo pode sofrer alterações de acordo com a edição feita pela emissora. Quanto Mais Vida, Melhor, segunda-feira, 27 de dezembro de 2021. Rose se arrepende do beijo e afasta Neném. Guilherme exige que Flávia vá embora de sua casa. Neném encontra Tigrão e o questiona sobre Tina. Flávia sobe no palco e Guilherme se desespera. Tina e Bianca espionam Neném e Tigrão. Rose e Daniel questionam Guilherme sobre o discurso de Flávia. Neném avisa Rony que conseguiu o dinheiro. Marcelo tenta beijar Flávia. Guilherme conta para Paula, que emprestou dinheiro a Neném, e ela decide ir à casa do noivo. Celina consegue abalar Guilherme com seus comentários sobre Rose. Paula conta para Neda sobre o pedido de empréstimo e exige uma explicação do jogador. Guilherme vai ao quarto de Rose.